Ô, Maduri. Tá bom, moleque? Acho que tem até mais. Dá dinheirinho pra eu tomar uma asinha. Quer tomar uma asinha? 50 centavos. Você quer ficar focando pra eu tomar uma geladinha? Você tem a cara do santo, assim não vem do outro lado. Vamos pro pedal, Madrião. Vai querer. Pra riscar, né, galera? Aqui, passa na caixinha. Ainda para e espera. Quando não tem, a gente passa direto. Aqui, por exemplo, ó, não tem movimento. Se tiver movimento, a gente espera não se derruba. Agora tá com o movimentozinho, ó. Pegar a calçada, só um pouquinho dos carros passar. Passando eu volto. Galera, na praia, né? Deu certo ou errado, tá calculando. Eu fiz aqui, é mais acessível. Peixinho, comprar direto do pescador, vai ter atendimento no restaurante, por isso que tu paga mais ali. Entre outros, ó. Se quer comprar um remendo de bike, ele tem.
sai.